gente vamos gravar mais um vídeo para o canal. Hoje a gente vai fazer o tahoule, conhecido também como a comida síria, né? A comida árabe. Primeiro passo, então, vamos pegar a farinha de quibe e vamos jogar metade. Vamos 250 gramas. Metade. E vamos jogar a água morna, tá morna, para poder hidratar. Hidratar é um pré-cozimento. Coloca mais ou menos na altura da. Só não pode jogar muita água, não, senão você tem que ficar espremendo. Tá ótimo, certo? Então você deixa aqui mais ou menos uns 30 minutos, 40 minutos. Ok? Depois de 30 minutos, como é que ficou? Ficou soltinho, tá vendo? Não precisou espremer nem nada. Aqui tem 5 tomates com semente. Aproveita todo do tomate. Um maço de salsinha. Um maço de cebolinha. Uma cebola. E hortelã a gosto, certo? Só para dar um gostinho. Dois limões e o azeite. Lembrando que o hortelã, você tira só as folhinhas, porque se você colocar a folhinha, vai amargar. E o sal. Vamos preparar. O tomate sendo com a semente, ele fica um pouco mais molhadinho, esse aí. Se for só sem a semente, ele já fica mais seco com a receita. Você coloca tudo. É, tá vendo como o tomate fica mais molhadinho. Quando você pega essa redinha aqui, porque se tiver alguma semente, já para aqui, não pode ter semente, senão amarga. Mas espremendo bem, os dois limões. Só você vai colocando e vai experimentando. Azeite, o fio de azeite a gosto também.
comigo quando eu faço a sugestão de você comer. Enrola aqui. E come. É isso. Gostou do vídeo? Se inscreva no canal. Ative o sininho para receber as notificações. E deixa o like.